Fala aí galera, beleza? Alex aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo pro canal, um vídeo muito especial. Ontem eu tava procurando aqui no canal se eu já tinha gravado no servidor Red Focus, inclusive muito obrigado aí pra quem falou que eu já tinha gravado lá. E eu acabei assistindo alguns vídeos antigos meu aqui do canal, vídeos onde eu gravava Bed Wars diariamente, na verdade eu gravava qualquer minigame diariamente. E me bateu uma nostalgia, mano, me deu vontade de jogar de novo. Então tô aqui, eu entrei aqui no Bed Wars, vou gravar essa partidinha pra gente, pra ver como é que eu tô me saindo aqui no jogo ainda. Eu ainda sei jogar, mano. O Bed Wars é o meu minigame favorito, na verdade é o minigame que eu jogo melhor. Porque ele, o PVP dele, ele é mais insano, tá ligado? Ele não dura 20, 30 minutos cada PVP. Então eu consigo tirar de boa, mesmo com o meu mouse todo ferrado. Então é um minigame que eu ainda jogo muito bem, por sinal. Eu já tô rushando aqui direto pra ilha de diamante. Esse daqui não é um Bed Wars que eu tô muito habituado a jogar, então pode ser que eu noobe um pouco, mas eu já tô treinado. Inclusive a gente vai ter que ir ali salvar a cama agora, porque o pessoal já tá rushando aqui na gente. A gente fez ponte para tudo quanto é lado, então a gente tá bem exposto assim a sofrer ataques como esse. Parece que a galera ele co conseguiu conter o ataque bem direitinho. Acho que vai vir aquele cara pra lá. Não, ele resolveu ficar tretando no meio. Eu vou continuar aqui por enquanto catando diamante. Eu acho que eu vou focar em upar a espada primeiro. E depois eu foco em upar a forja. E assim a gente vai ficar bem OP e vai poder sair pra rushar nos outros players, tá ligado? Por enquanto a gente tá conseguindo. Nós estamos conseguindo o objetivo, né? A gente tá conseguindo manter o foco no nosso objetivo muito bem. Já estamos com 4 diamantes. Se eu quisesse, eu acho que já dava até pra upar a forja ali, mas por enquanto eu vou guardar o diamante, como eu falei. Tamo indo, mano. O pessoal já tentou atacar a gente aqui pela primeira vez, falhou com sucesso. Espero que eles não venham atacar muito, mano, porque eu queria pegar essa win aqui pro vídeo. Acabei de escutar o Discord, mano. Maldito, sempre que eu escuto ele me dá uma raiva, porque eu sempre esqueço ele ligado quando eu vou gravar. Já já eu desligo ele aqui, rapidinho. Se vocês escutarem algum Discord aí, provavelmente vai ser o meu durante o vídeo, porque eu provavelmente eu vou esquecer de desligar. Eu às vezes eu falo as coisas só por falar. Mas enfim. Tamo aqui já, eu já tinha 4 diamantes, não é mesmo? Eu peguei mais 3 agora, juntando com o meu vai dar 7, então só vai faltar um pra upar a espada. Aí vai ficar bem GG, mano. E até agora o pessoal continua bem calminho, bem na deles. Agora só que o azul foi rushar ali pra ilha de diamante, pelo jeito vai rolar uma açãozinha, um PVP. Ou não, acho que acabou os blocos dele, ele não conseguiu chegar até aqui. Cheguei bem na hora, mano, quando foi gerar o diamante aqui, peguei ele e agora eu vou voltar ali pra base. Agora sim a gente já vai ter 8 diamantes, já vai conseguir dar o upgrade na espada. Vai ser bem GG agora pra gente tirar um PVP. A gente vai estar na vantagem. E o pessoal ali já começou a destruir as bad, já começou a ação. E eu queria comprar uma armadura um pouquinho melhor assim pra mim não ficar tão na Disney, mas pelo jeito o que nós temos pra hoje vai ser a de couro mesmo, mano. Quero pegar aqui uma espada, que acabei clicando no villager errado. Já vou pegar uma de pedra aqui, que eu acho que custa 10 ferro. Deu uma lagadinha ali, eu achei que tinha que eu ia cair, mano, mas não, foi só um lagzinho. Tudo bem até agora. Vamos lá, mano. Eu acho que eu vou comprar ferramentas. Eu vou aproveitar que me sobrou 20 desses negócios aqui que a gente usa para comprar as coisas. Eu vou comprar ferramentas, uma de minerar e a outra de quebrar madeira, de derrubar lenha. Isso mesmo, esses dois aí. Vocês devem saber o nome. Eu não consigo me lembrar agora porque eu tô focado aqui no game. E o azul resolveu voltar ali para terminar a sua ponte, mano. Então é agora que a gente vai tirar aquele PVP maroto. Eu achei que ele ia arriscar o MLG, sei lá, mano, mas ele acabou voltando para a base. Eu acho que eu continuo um pouco lag, eu não sei se é o azul ou se sou eu, mas tá dando uma lagada. Vamos lá, eles estão um pouco distraídos ali. Então eu vou aproveitar para vir aqui, matar o amiguinho deles e destruir a cama deles. Vai, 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 quebra. Ah, mano, não, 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 não. Vai, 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 consegui, cara. Mesmo lagado, eu consegui quebrar a cama. Vocês viram que o bloco chegou a voltar ali no tempo? Eu achei que eu não ia dar conta de destruir a cama, mas eu consegui. Foi GG, agora só falta matar os caras. Levei um susto, mano. Achei que eu ia rushar lá à toa. Eu cheguei a quebrar o bloco. Nossa, errei o parkour. Eu cheguei a quebrar o bloco e ele voltou no tempo e meio que eu quase não consegui destruir. Ainda bem que eles não estavam muito fortes. E aí eu, mesmo com a minha armadura de couro, consegui tancar ali e tirar o PVP de boa. Nossa, o amarelo tá rushando aqui, mano. Vamos ajudar os caras ali. Eles estão rushando insanamente. Eu vou tentar fazer o parkour. Eu ainda tô sentindo que eu tô um pouco lag, mano, mas eu acho que é a internet. Eu eliminei o time azul, não é verdade? Só falta tirar PVP com o azul e matar o amarelo, então. Como eu tenho ferramenta, eu acho que eu vou rushar lá no amarelo. Eu vou deixar o PVP
pro final do vídeo ou pros meus amigos mesmo. Por enquanto eu vou focar em destruir as badges. Eu tenho 16 blocos aqui, com certeza não vai dar conta pra mim. Não vai dar conta de chegar lá na badge do time amarelo. E provavelmente eles estão bem focados e não vão deixar eu destruir ela. Mas não custa tentar, não é verdade? Já que a gente tá aqui, já que a gente é feito de acertos e falhas, vamos lá. Eles estão bem focados, mano, em proteger a badge. Não sei se eu vou conseguir, não. Eles têm arco e flecha. Putz, grilo. Deixa eu tentar me tampar aqui. Qualquer coisa, eu distraio ele. Nossa, esse cara virou muito estranho em mim, cara. Sobrevivi. Tô vivo, mano. Consegui vazar de lá com meio coração. Não deu pra atacar, como eu falei. Eles estão muito, muito focados mesmo em defender a cama. E eu não vou conseguir destruir ela agora, então. Eu vou focar em ficar um pouco mais OP. Pra mim, sei lá, jogar uma Ender Pearl lá e teleportar e destruir a cama deles. Olha a minha vida, mano. Consegui fugir de lá com meio coração de vida. Foi bem GG até. Nosso amigo tá fazendo uma fortaleza aqui, mano. Será que isso é bom? Eu, particularmente, não gosto de fortaleza, mano. Porque a gente fica meio sem enxergar o time inimigo, tá ligado? E aí fica meio que ofuscando a nossa visão. E fica um pouquinho mais complicado pra defender. Eu vou esperar... Eita, caramba. Eu ia falar que eu ia esperar um pouquinho ali na forge, mas eu ouvi uma explosão. Mas não foi nada, não. Vai dar pra mim esperar um pouquinho ali e pegar a minha ferramenta de... minha armadura de ferro. Eu queria melhorar minhas ferramentas, já que sobrou bastante de coisinha aqui, bastante iron. Eu vou deixá-las pelo menos de pedra, é isso? Ó, a picareta já foi direto pra iron, mano. Maneiro, eu não conhecia isso, não. Pronto, eu peguei um pouco de bloco aqui. Vou guardar esse minério que sobrou. E agora eu tô um pouquinho OP, mano. Eu vou lá no meio, por enquanto. Enquanto eu não tô muito forte, pra catar mais duas esmeraldas. E daí eu já posso comprar uma armadura de diamante. Aí sim, mano, vai dar pra gente atacar. Vai estar bem GG. Eu só preciso de mais duas mesmo. E só falta matar o time azul, quebrar a badge do amarelo e matar eles. Não tá, não parece que tá muito difícil, não, mano. Mas o time amarelo, ele tá bem coisado, ele tá bem estruturado. Pode ser um pouco difícil. Vamos combar esse carinha aqui, né? Matar ele bem de boa. Não morreu, tô até que forte, mano. Tô encantado ali, ele não. Então a gente deu conta fácil dele. Ó, vamos papar kill aqui. Não, não deu tempo. Consegui as minhas duas esmeraldas que eu tava precisando. Agora é só não cair nessas trapzinhas maldita ali que o pessoal deixa nas pontes. E comprar a minha armadura de diamante, é isso mesmo? Deixa eu vir aqui, armadura de diamante. Agora sim, mano. Tá bem GG pra gente ir lá atacar. Eu acho que pra gente destruir o time amarelo a gente vai necessitar de mais ou menos duas TNT, mano. Aí vai ser bem GG pra destruir eles. Como eu não tenho as duas TNT, por enquanto eu vou ir lá matando o tempo, né? Eu vou construir uma ponte. Eu chego ali na ponte deles, ando em linha reta, viro um pouquinho pro lado e começo a subir uma ponte. Isso geralmente distrai o pessoal, como eles têm arco e flecha, isso vai distrair bastante. Eu vou tentar fazer uma ponte rápida aqui, sem morrer. Eu quero trocar o bloco. Eles já começaram a atacar a flecha, ó. Como eu disse, tem um deles que tem arco e flecha, e ele me matou. Droga, eles acabaram conseguindo me matar, mas como eu disse, eu só ia ali pra matar um pouquinho de tempo e tentar fazer a ponte mesmo. Porque agora eu tinha certeza que eu não ia conseguir chegar lá. Tem aquele carinha chato de camper ali, mano. Eu notei que aqui nesse servidor, geralmente os carinhas, eles ficam mais ou menos assim, nas pontes, fazendo... camperando, tá ligado? Eu nem me lembro mais por que eu queria fazer a ponte, mas meu time começou a ir atacar junto lá, ó. Se eu tivesse ido junto, a gente até conseguia destruir a cama, eu acho. Tem um carinha girando lá que nem louco, mano. Isso daí tá bem estranho até. Será que ele tá de hacks? Será que ele tá de programas ilícitos? Não sei. Vou continuar subindo a minha ponte aqui, que esse carinha camper tá chato. Não, o carinha chegou aqui, mano. Vou matar ele, derrubei ele bem safe ali. GG. E o outro carinha ali não para de tacar flecha, mano. Não deixa eu terminar minha ponte nunca. Eu vou ter que ir desviando aqui assim, ó, das flechas dele, fazendo ponte, me escondendo atrás dos blocos e subindo devagarinho. Nossa, ele me tá com uma bola de fogo, mano. Ainda bem que ele errou. Meus blocos estão acabando, eu tenho que cuidar disso. Vou vir aqui na ninja, mano, por cima. Se eu tivesse uma TNT agora, eu conseguia destruir a cama deles. Mas o objetivo, como eu disse, não era pegar TNT. Era sim fazer a ponte. Achei que eu ia sobreviver caindo dali de cima, mas eu acabei morrendo. Mas não faz mal, cara. Eu consegui pelo menos terminar a ponte. Basta agora só eu pegar a minha TNT pra poder
eliminar o time amarelo. Como eu disse, eu acho que eu vou precisar de umas duas TNT e o time deles tá começando a quitar. Já desconectou um carinha ali, o que eu acho que era cheater. E só tem mais três ali pra gente matar. Agora tá um pouquinho mais fácil. O azul, incrivelmente, mano, resistiu desde o início da partida até agora. Parabéns pra eles, hein? Bem, eu acho que eu vou esperar aqui até eu pegar as minhas TNT. Se acontecer alguma coisa mais empolgante assim, eu volto pra mostrar pra vocês. Pronto, catei minhas duas TNT aqui. Agora eu vou lá rushar pro time amarelo, mano. Parece que desconectou mais um carinha do time deles. Eles estão em dois. E pelo que eu tô conseguindo ver ali de cantinho, de olho, eu acho que o meu time já tá lá tentando destruir. Será que eles ainda têm aquele arco e flecha chato, mano? Se eles tiver, não vai ser muito problema, porque eu acabei fazendo, como é que é o nome disso? Uma ponte, né? É, ele continua ali camperando, mano. Mas eu fiz a minha ponte aqui, eu acho que vai dar pra subir lá safe. Pronto. É, eu não queria subir tanto. Eita caramba, ele me jogou uma bola de fogo. Como eu tava falando, eu não queria subir tanto porque senão eu não vou conseguir jogar a TNT direitinho. Eu vou ter que fazer outra ponte então por aqui. Eu tô fazendo a ponte até que bem, mano. O cara tá errando todas as flechas aqui, ó. E já ataquei a TNT, mano. Agora eles vão ver só uma coisa. Ah, oh, ferrou. Eu até tenho recurso para ir ali destruir, mano. Mas essa picareta de coisa aqui não vai dar certo, não. Vou tentar matar aquele camper ali, então. Vamos lá, mano. Já que a minha estratégia deu errado, vamos tentar matar o camper, pelo menos. Matei ele e vou vazar dali, porque eles estão respawnando agora. Aí, errei o parkour de novo. Tá de sacanagem. Tá, beleza. Respawnei. Eu vou precisar de uma picareta de diamante, então, mano. Nossa, isso vai ser hard de conseguir, hein? Eu nem sei quanto é que custa um... Deixa eu ver. Eu posso upgradear de ferro aqui. Eu preciso de 3 ouro para botar para uma de ouro. Ouro com eficiência 3, eu acredito. Tá, eu vi ali para colocar de diamante. Eu vou precisar de 6 ouro, então. Eu vou pegar aqui os 6 ouro e quando eu tiver eles eu volto. Nossa, desconectou mais um carinha do time amarelo. Agora só falta um. Mas eles estão com proteção de obsidian, né? Mesmo assim, eu acho que vai ser um pouquinho difícil. Vamos lá, eu vou gravando aqui por enquanto. Enquanto meu time vai lá, eu acho que eles vão conseguir destruir a câmera. Eles estão tretando lá com carinha. Ué, voltou mais um. Achei, só tinha caído. Mas já já eu vou lá pra tentar destruir aquela bad. Eu vou só pegar a picareta de diamante aqui. Que inclusive eu já posso comprar. Eu já tô com 6 ouro. Vou pegar um desse também. Eu vou pegar um pouco de bloco. E eu acho que é o suficiente já. Vamos voltar lá, mano. Nossa, acabei colocando os blocos ali sem querer. Desconectou o carinha do amarelo de novo. Não sei por quê, mas ele tá indo e voltando, indo e voltando. Agora que eu já tenho a picareta de diamante, é só lá e destruir a bad dele. Já que o meu time não conseguiu destruir enquanto ele só tava um lá. Vamos lá nós e tentar destruir. Será que ele conseguiu o arco e flecha de volta? Mano, se ele me derrubar no void eu vou ficar muito pistola, na moral. Vai lá, ele nem percebeu que eu tô aqui até agora. Já era, perdeu a bad. GG, agora vamos ali matar ele. Ele tem bola de fogo, meu Deus. Me acertou. Agora é só tirar PVP, mano. Coitadinho, morreu. Pronto, já era. E agora falta só eliminar o time azul. GG. Vou pegar umas bolas de fogo aqui, alguns projéteis. Pra ficar um pouquinho mais fácil pra nossa. Pra facilitar um pouquinho mais a nossa vida. Tenho 32 flechas. Eu vou ver se eu consigo pegar mais um pouco aqui. Provavelmente eles estão muito OP. Eles passaram o jogo inteiro ali se armando. Eles estão bem longe. Ó, meu time começou a matar um deles já. Acho que já mataram dois. Não quero cair aqui de novo, então vamos devagarzinho. Bem na manha. GG, mano. Praticamente ganha essa partida aí, como eu já disse. Falta só matar dois. Eles estão camperando, muito provavelmente lá na ilha deles. Olha lá, ó, vamos ver o que que eles têm pra mim. Será que eles têm bola de fogo? Eles têm arco e flecha. Taquei ali. Taquei ali. Ainda bem que ele é meio ruim de flecha, mano. Até agora ele não me acertou uma flechada. Meio vesgo. Vai lá, amigo. Passa isso. Boa. Olha, eu taquei fogo no cara sem querer. Eles estão bem fortes de proteção, mano. Entendi. Vamos ajudar aqui o amigo. Nossa, o amigo já finalizou o cara. Queria finalizar pelo menos um, mas o amigo acabou papando as duas kills. Mas GG, conseguimos ganhar a partida aqui de boaça.